ministro da Agricultura, Afonso Pedro Canga, ao debruçar-se sobre o setor na conferência de imprensa realizada no dia 12 de julho no Gracima, em Luanda, destacou que 2 milhões de pessoas estão envolvidas na agricultura familiar. No entanto, Afonso Pedro Canga, ao recuar nos últimos 6 anos, afirmou: nos últimos 6 anos foram criados no setor da agricultura mais de 240 mil novos empregos. A população empregada na agricultura, estou a falar da agricultura familiar e agricultura empresarial, é de 2 milhões e 450 mil indivíduos. Essa cifra corresponde a cerca de 44% do total de empregos criados no país. Apontou ainda que as explorações privadas estão estimadas em número de 13 mil unidades. Isto representa o engajamento do Executivo da dinamização do setor agrícola. O Executivo gizou políticas, programas e projetos, quer para o setor da agricultura familiar, quer para o setor empresarial. Por este facto, o ministro ressaltou que Angola produziu no ano de 2015 1 milhão e 800 mil toneladas de cereais, com relevância para o milho e 10 milhões de toneladas de raízes e tubérculos, com destaque para mandioca, batata doce e rena, sendo que cada agricultor neste projeto tem uma renda mensal de 10 milhões de kwanzas. Relativamente à produção de ovos, o ministro ressaltou o projeto Aldeia Nova na província do Kwanza Sul, onde se produz 250 mil ovos por dia, sendo que cada agricultor deste projeto tem uma renda de 10 milhões de kwanzas por mês. Ainda quanto à produção de ovos no país, o titular da agricultura perspectiva o seguinte: fim de 2016, a produção de ovos será de 850 milhões ano, considerando uma taxa que a FAO avaliou, para o nosso caso de África, de 70 ovos pessoa ano. Nesse momento, o país está a produzir 450 milhões de ovos por dia.